Boa tarde, muito obrigado. Tal como me pediram, eu abri com uma rapsódia com quatro viras tradicionais, viras do folclore português, do norte, também de cá, em que apenas a viola cantou música, por isso toda a melodia foi feita com a viola, em acordes de rasgado, isso é com os dedos percorrendo as cordas todas. Pronto, foi a abertura. No final vou fazer a apresentação de três músicas com registros diferentes. Será uma canção de Zeca Afonso, que a viola vai cantar. Será uma música clássica, de rapsódia, romance, desculpem. E um original meu, Ave o Poeta. Agora deixo-vos com o vosso encontro e as vossas conversas. Até já.